Zé Gotinha estava ali para deixar a criançada mais tranquila. Mas Enzo chegou no colo da mãe desconfiado. Tomou as duas gotas contra a poliomielite e na hora da picadinha da tríplice viral, não teve jeito. Abriu o berreiro. Márcia e o marido chegaram cedo à unidade básica de saúde para trazer o Enzo e a Maria Eduarda. Ela se sente aliviada em saber que os filhos estão protegidos. Fico mais tranquila, sim. Porque aí é mais difícil, né, deles pegar a doença e tem que cuidar bem deles também, né? Mas pouca gente procurou o posto de saúde no primeiro dia da campanha contra o sarampo e a pólio. O lançamento foi no Jardim Tiradentes, em Aparecida. E nem lá o movimento foi maior, o que preocupa, já que nos últimos anos a cobertura vacinal caiu cerca de 20%. Os primeiros pontos que a gente tem é justamente pelos pais, mães, responsáveis não ver mais a doença. Então, como essas pessoas não vê mais a doença nas unidades de saúde, nos prontos-socorros, acaba causando uma certa despreocupação em vacinar. A tríplice viral é responsável pela imunização contra o sarampo, a rubéola e a caxumba, doenças altamente contagiosas. A poliomielite é a causadora da paralisia infantil e fez muitas vítimas no passado. Devem se vacinar crianças com idade entre 1 e menos de 5 anos de idade, mesmo aquelas que estão com cartão de vacina em dia. Maria Júlia, de um aninho, ficou encantada com o Zé Gotinha. Nem sentiu a injeção. Sempre tranquilo. Não deu trabalho nenhum? Não, às vezes dá. A campanha começou nessa segunda-feira e vai até o dia 31. A meta é imunizar 95% do público-alvo. Em todo o estado, são 950 postos de vacinação. Este ano, a campanha ganhou ainda mais força por causa do alto número de casos registrados de sarampo em todo o país. Já são 1.054. O estado com maior número de registros é o Amazonas. A poliomielite está erradicada do Brasil desde a década de 80, mas existe em outros países e isso não deixa de ser um risco. Essa campanha é justamente para a gente conseguir resgatar essas crianças que não vacinaram, que tiveram porventura alguma falha vacinal, justamente por causa da imunidade. Então, ela tem essa campanha, a gente tem ela já de 4 em 4 anos para sarampo, de poliomielite também a gente tem. Essa vacina está na rotina, mas a gente faz essa campanha justamente para reforçar essa vacinação. Ao todo, devem ser vacinadas 364 mil crianças em Goiás, 72 mil em Goiânia e mais de 30 mil em Aparecida. O estado ainda não tem nenhum caso confirmado de sarampo, mas 6 estão sendo investigados. Mesmo com choro, grito, no final fica tudo bem, porque essa é uma amizade que pode salvar vidas.